Tá mó jungle, né, mano? Pô, que merda, eu queria pegar Fiddle, mas tem muito dano AP no time, velho. Que merda, hein? Vai ter que ser Graveão da massa mesmo, viu? Mano, eu vi uma mensagem do Felipe ali que foi o Dream, mano. Deixa eu achar ela. Ele falou: LOL 2020. Cadê? LOL 2023 é o ano do Piozinho. Cura tá broken e corta cura não funciona. Chile tava puto ontem. Mano, eu senti na partida passada que o corta cura não funcionou. Eu fiz corta cura e corta shield, né, mano? E agora, mano? Será que os caras não nerfam, não, mano? E será que não vale a pena buildar corta cura, velho? Não é possível, velho. Já desisti de corta cura, nem faço mais. Mano, então, bota fé que eu não vou fazer também mais não, mano. Que doideira, né? Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. 30 segundos para a liberação das Porra, Zer, todo errado, hein, mano. Já andou reto, todo errado. Botou o negócio errado. Deixa eu ir lá, vou guardar e trocar trinket só. Talvez eu tenha um plano nesse jogo, hein, mano. Acho que eu vou executar esse plano, mano. Ó, meu plano é aquilo ali, se pá, hein, galera. Vamos ver se é que vai dar tempo, né? O Silas gankou o bot, mano. Parece que foi isso, né, velho? Tiramos o flash da Orianna, pelo menos. E a Kayle vai tomar dive? Não. Nossa, Irelia, você se fudeu muito, velho. Caramba, o cara se fudeu muito lá, velho. E tem uma Zoe correndo ali até agora, velho. Toma o flash do Silas. Nossa, Silas, e você não pegou a kill, velho. Mata que tá sem flash, velho. Só sai agora. Muito bom. É, Silas, aí você foi menino novo, dog. Dá BTP, Kayle, por favor. Seja inteligente e dá BTP, velho. Tô aqui só pra incomodar e tirar o wave dele, só isso. Agora eu flash pela parede e vou embora pra casa descansar um pouco. Vamos lá. Enquanto isso, ele vai querer me invadir aqui, quase certeza. Vou fazer low primeiro. Ó, se meu time for veaco, mano, nós vem peitar o Silas aqui, mano. Olha lá ele, ó. Ó, dito e feito. Fui fazer lobo, não foi à toa, tá ligado? E aí, Kayle, eu te dei pressão top. O que que você vai fazer com a pressão? Tô na sua mente, hein, ô Silas. O Silas, não sei se você reparou, ele tentou enganar a visão no Aronguejo, tá ligado? Aí eu vi no minimapa que ele fez isso, saca? Tinha que me invadir no Blue, né? E não tinha campo pra farmar. O cara tem 14 de farm, eu tô com 30 agora. E muito bom, Azir. Te ajudei no começo, agora você me ajuda, né, mano? É o mínimo que ele pode fazer, né? Azir, você já apertou R? Pera aí. Pode apertar agora. Ai, Azir. Caralho, foi mal. Precisava soltar esse gritão. Gritaço, né? Na minha cabeça, isso aqui é bad call. Por quê? O Azir e a Zoe deu base. E tinha um Silas e Taric mid, mano. Então, não tem por que eu fazer o difícil, tá ligado? Vamos fazer o fácil, sabendo que meu time deu base. Sabendo que o time dele estava mais perto, tá ligado, velho? Isso aqui é adulto gameplay, ó, galera. Farma bonitinho. Quando o Taric aparecer bot, eu starto, mano. Aí, ó. Agora eu starto tranquilo, ó, mano. Passar a trinket aqui dentro, aproveitar, ó. Zero ward, show de bola. Olha que tranquilinho, mano. Bem tranquilinho agora, ó. Só tacar a Arauto pra essa Kayle, acabou o jogo, velho. Tô incomodando você, hein, Silas. Ele começou a subir a Orianna, então é melhor a gente meter o pé, velho. Só deixa cabecear mesmo. Vou base, hein, mano. Não tem por que inventar a moda de novo, galera, tá ligado? É mais uma vez a gente sendo adulto e fazendo safe. Não tem por que fazer o difícil, tá ligado? Se ela aparecer aqui, eu flash a parede, vamos ver? Não. Cadê meu AD Carry, velho? Cadê meu AD Carry? Nós não luta isso aqui não, pra caralho, velho? Tipo, pra caralho mesmo?
Bate em quem dá, papai. Aí, ó. Dá aquele pulinho, Zane. Vou dar a fumaça nele. Boa noite. Toma. Tá dragão 27, não é puxa mid antes de ir lá. Tem galinha pra roubar do Silas, só que o Silas pode chegar full life e eu posso morrer. Só que o Silas pode chegar aqui full life e eu posso morrer também. E agora? Safe, olha lá, ele foi pras galinhas, olha lá. Puro tudo no drag aqui agora, é tudo nosso. Só da base? Não, vou dar base ainda não. Só depois do Drake. E depois do Red. Aí eu não vou ter mais nada pra farmar aqui. Acabou de nascer o blue do cara, velho. Ou eu ia lá, ou eu só dou base, velho. Agora eu vou dar base, adulto mais uma vez. Né? Já tá jogando tão adultinho, tá ligado? Não tem por que inventar moda. Faço essa da Rex Trinker pra não morrer pra esses caras e vambora. Acho que ainda né? Sabe que eu tô aqui, hein, dog. Vai dar merda isso aqui, galera. Tô sentindo o cheiro, viu, da caca. Se não é só bater na torre, tá bom. Caramba, NT da Iré, será, mano? Sei lá, esse boneco do nada aperta os botões aí, é meio assustador, velho. Tá vendo? O Silas é forte, né, galera? Mas é fácil deixar ele cagado, mano. Eu ardei o head dele no começo, vi que ele fez 3 campos gankbot, eu puni ele early game, né, mano? É um boneco bem suave de lidar, velho. Ignitou, né, fião? Agora eu vou embora. 1 minuto pro dragão. É só dar base sem trollar, tá ligado? Era legal dar cover pra esse Azir mid, ó. Vou parar meu B não, hein, paizão. Só mais vocês. Era bom ter ajudado ele, mas... Tamo jogando clean, hein, sem trollar, mano. Literalmente sem trollar. Peraí. Só deixa o like e um comentário logo abaixo. Aproveita e se inscreva. Ai! Ó, acabou de pincar aqui, velho. Que vontade de aprontar, mano. Valeu, Incredo, mano. Obrigadão pelo sub aí. Seja bem-vindo, viu? Clean, hein, mano. Sabia que ia ter dano certinho. Oriana jogou bem, botando a wave. Que isso, pegou, mano. Valeu, Celo Henrique. Obrigadão pelo sub de presente com nós aí, viu, papai? Caralho, que cara duro, mano. Só morre, fio. Mandamos bem agora, hein, galera. Bem jogado. Será que eu faço cutelo pra ficar tanque, mano? Taio, Prai, Maquin. Tamo junto, seu lindo. Valeu, Zamberlan, mano. Obrigado pelos 8 meses com nós aí também, viu, Pitch? Tá, vou fazer golem ou dou base agora pra ter mais item. Quem eu não morreu ainda, tá vivão, né? Quem vai ficar sem morrer essa partida aqui é nós, mano. Mano, que dúvida, velho, de item. Deu vontade de fazer Tiamat também, mano. Mas vamos fazer cutelo porque é o safe, tá ligado? A gente tá com a gameplay segura. E meu time não tem tanque, né? Então eu preciso ser um Graves mais tanquinho. Se eu puder tancar, maravilha. Será, galera? Tô aqui como quem não quer nada, tá ligado? Acabaram de perceber, hein, mano. Salve, Marquinhos. Seu delícia. 1 segundo. Vai pra base aí, filhão. Valeu, Bitolândia. Obrigado pelos 16 meses de sub, viu, meu crocante? Eita, porra, o pau tá torando ali ainda, mano. Nice, Zonias. Matei na volta. Toma. Perfeito. Aqui acabou, né, galera? Acho que aqui acabou. Dá pra ir bot só, mano, se o time quiser vir na vertente mesmo, né? É só encostar bot, hein? Eu acho que essa Irelia me solaria, Botafé, mano. Ela estacada. Ainda bem que eu não tô sozinho, né? Maravilha. Valeu, Teratos. Obrigadão pelo sub, meu lindo. Ah, jogão. Nice, hein? Tamo 3x1, né? 3x1, Anus. Tá bom.
calibrando aqui a continha. Deixar no jeito pra nova season, né? Coisa linda. Top dano do time, maravilha. Pô, jogamos muito bem essa season.